Todo autista precisa de fisioterapia? Não, né? Não é todo autista. A gente precisa avaliar junto com a equipe interdisciplinar, né? Geralmente, o que eu vejo hoje, como o papel do fisioterapeuta ainda é novo, a gente está vendo os impactos motores, né? Comprometendo cada vez mais o aprendizado da pessoa com TEA. Muitos neuropediatras, até neuropediatras, muitos profissionais da área que ainda não conhecem a importância da fisioterapia no TEA. Então, não indicam. Então, não indicam esse profissional. Então, é importante a gente ficar atento a esses impactos motores para poder procurar o profissional. Então, é importante a gente entender assim. É, percebi alguma alteração motora, tem alguma coisa que não, ou meu filho não está evoluindo com as outras terapias, então deve ser que tem algum impacto motor, e aí pode ser que tenha que procurar o fisioterapeuta, mas não é todo, não. Tem uns que podem E não isso ter. com todas as intervenções, né? Precisa Isso. fazer uma avaliação para ver o que que aquela criança tem de habilidade, o que não tem, o que precisa ser trabalhado, né? Sim, Tem criança, tem justamente. pessoas com autismo que não vão precisar de fono, né? Que Justamente. ela tem a comunicação verbal muito presente, mas a Muito comunicação presente. não verbal e social é É. afetada. Então ela vai precisar de um Justamente. treino de habilidades sociais, de uma TCC, uma terapia cognitivo-comportamental. Cognitivo. Isso muito comum para autistas leves, né? Autista Sim. adulto leve, De alto eu acho que funcionamento. o mais indicado eu acho que é TCC e THS, treino de habilidades sociais, Justamente. né? Então É. sempre vai analisar o que cada um precisa, não vai Isso, encher então, seu filho de terapia desnecessária, né? doutora Fabiana, você falou isso aí, é um ponto principal. Eu acho assim, dependendo de como que tá, né, tem que ter essa questão das prioridades. Então, a gente tem que pensar muito nisso. E pensar que uma intervenção, ela tem que surtir efeito. Então, a criança está numa intervenção, não está surtindo efeito ali com 3 meses. Tem que ter metas, tem que atingir aquelas metas. Não atingiu, não está surtindo efeito, opa, alguma coisa está acontecendo. Então, a gente precisa ver o que que é e reavaliar isso aí, entendeu? Com certeza.